Aí. Visão, mano. Aí. Acho que usou, mano. O que, que foi? Porra, na maldade, velho. Na maldade, velho. Tu tá na contramão. Porra, mas porra, mas tu. Tu tá na contramão, é tomar no cu, moleque. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Que doença, cara. Aonde? Meu Deus do céu, mano. Então, foi.